E aí galera, tudo bem com vocês? Eu vou estar aqui jogando Subway Surfers. Então vamos lá, né? Eu vou trazer mais vídeos, eu vou começar a trazer vídeos longos aqui pro canal. Então já se inscreve e comenta jogos pra mim jogar. Ó, tipo de preferência, comenta jogos assim. Que da Pock Games, que é um aplicativo de jogos de graça que dá pra jogar no computador. E no final do ano que vem eu também posso trazer mais jogos sem ser da POC. Então vamos começando aqui. Ó, já tô pegando o jeito, que é a minha primeira partida no computador. Eu já peguei o jeito aqui. Ó, vou tentar fazer gracinha. Não faz gracinha. Quase que eu caí do trem. Ó, que você viu a burla do pai? Pega. Ai, que susto. Ai, não. O que eu fiz? Não. É impossível, cara. Vamos aqui. Vamos começar outra. Tá, vamos. Eu tentei fazer gracinha, olha o que aconteceu. Tentei fazer gracinha. Tá, agora vamos sério. Esse vídeo não vai ser no coin, mas será? Será que vai o no coin? Acho que vai o no coin, gente. Acho que vamos tentar um no coin agora. Ó, eu tô indo bem na burla. Eu não queria pegar o negócio. Ó, mentira, mano. Não. Uma das minhas primeiras partidas. Pelo menos eu tava indo bem. Não vai ser mais no coin agora, galera. Gente, eu vou começar a trazer vídeos mais longos no canal. E é isso. Vamos. Ó, vocês já viram, né? Vocês já viram como que eu tava indo. Ó, já tá começando a ir mais rápido. A pista ferve, a noite é rara. Ó, vamos indo. Parece que eu tenho que escalar muito trem. Esse jogo gosta de trem. Vamos subir no trem de novo. Eu só fico em cima do trem que é seguro, né? Ó, seguro pra mim. Nossa, agora... Ó, em cima do trem de novo. Tipo, parece que o jogo gosta do negócio que o trem vem. Ó. Ui, pula. Ai, pula. Não. É impossível. Não, impossível também não é, né? Tá, vamos. Tá, é propaganda. Ó, eu vou tentar nessa vez ir jogar no WASD. Ver se vai, né? Não, propaganda de novo. Vamos pular. Ó, será que vai? Vai também. Mas eu acho que é mais difícil. Eu vou voltar pra setinha. Eu vou tentar me acostumar com o WSD. Tamo indo, ó. Já tô começando a fazer burla com menos de um dia de jogo. Ó. Vamos indo. Não pega esse negócio. É que não estou fazendo alcohol, né? Então dava pra pegar. A gente precisa treinar umas burlas. Ó. Ai, olha isso, que ruim. Ó, vamos tentar voltar no menu, resgatar, ver se a gente resgatou coisas, né? Vamos ver. Vamos ver. Ainda dá pra gente comprar skin. Ó, vamos comprar a trick.
Ela é skin de pro player. Acho que ela é melhor que o Jake. É o Jake? É. Acho que ela... Mas parece que eu consigo jogar melhor com ela. Não, vocês viram? É mentira que eu fiz essa burla. Mentira, mentira. Ó, ó. Não vou pegar, não. Ah. Ai. Não é possível. Eu não tô acreditando. Gente, eu vou jogar a última rodada de Subway Surfers pra gente acabar esse vídeo. E como eu já falei, né? Comenta mais jogos do POC Games. Vamos jogar. Ó. Sobe. Ai, quase que eu fui pego pelo negócio ali. Ai. Só pula. Vai. Ó. Não. Agora, isso aí eu fiz sacanagem. Aí o trem. Ó. Tô brincando aqui com perder aqui. Não. Nossa, que susto. Tá, o bom é que... Não, o legal é que tá tocando uma música de Natal no fundo. Ó. Quase que eu tô brincando no jogo. Não sei como não tô sendo pego. Ó, essas moedas ajudam porque dá pra saber onde que o trem vai. Só que agora não tem, né? Só tem em cima. Ó, 500 moedas, dá pra ir comprar outra skin. No próximo vídeo eu vou trazer comprando outra skin. Aí, ó. Gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal, deixa o like e comenta mais jogos. Falou, tchau e fui!